Sirlene tem um salão de beleza há 8 anos. Ela diz que o setor sempre teve problema com a falta d'água. Mas de 15 dias para cá, a situação ficou muito pior. Levanta às 5 horas da manhã, né, para abastecer, encher balde e lavar as vasilhas que suja. Mas agora nem isso está vindo mais. Como é que um salão de beleza mantém sem água? Me explica, porque não dá para entender. Não, não tem como mesmo. A minha cliente aqui mesmo, ela lá foi na casa dela, lavou o cabelo. Até lavou no balde, né? Lavou no baldinho e veio para escovar agora de manhã. Aí a cliente chega, quer lavar o cabelo, quer fazer uma escova. Às vezes tem um compromisso, um casamento. E como é que faz? Não tem como. Você está perdendo dinheiro? Muito mesmo. E na hora de pagar a conta, a gente tem que pagar, né? Divina é agente de saúde do PSF da região. Ela diz que está impossível trabalhar sem água. Nosso posto de saúde está sem atendimento, porque não tem água, a médica está lá, não tem como atender as pessoas, porque não tem água nem para lavar as mãos. E segundo os moradores aqui do Conjunto Planície, em Aparecida de Goiânia, hoje faz 10 dias que não tem água. O seu Lázaro é dono de um salão de beleza, ele é especialista em cortes de cabelos masculinos, mas está difícil manter a profissão. Está difícil, porque não tem água, né? As pessoas vêm até para beber, muitas vezes está difícil, porque não tem água, né? Mais de 10 dias que tem aqui, toda essa região aqui, nós para poder utilizar aqui para limpar a casa, fazer, lavar vasilha, usar o banheiro, está tendo que buscar água, né? Caçar um lugar para buscar água, porque aqui é difícil até de buscar água, porque não encontra, não tem um rio de água limpa, um córrego de água limpa, todos são poluídos, então fica difícil para nós utilizar água. Sem água, os moradores pedem providências. Eles tinham que pelo menos liberar água para a gente no final da semana, sábado passado mesmo. Eu fiquei aqui o dia todo a ver navios, fazendo unha, mas unha é um... É só mesmo para cumprimentar, né? O dinheiro que entra mesmo é no cabelo. Eu posso falar assim como exemplo, que eu nunca paguei um talão de energia nem água atrasado. Minhas coisas tudo organizadas, graças a Deus, né? E aí, para eles não mandar água para nós, fica muito difícil, né? Porque se você atrasar de pagar, eles vêm e cortam o que ele não está tendo para nós, né? Então está muito difícil.